Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês, segunda-feira, segundinha-feira. Hoje é o seguinte, cara, hoje eu tô querendo comprar o quê? Um carro para revender. Só que eu tinha que fazer uma enquete ali antes para saber se alguém compraria, né, mano? Olha o tanto de carro que tem aqui. Talvez esses caras podem me Quer responder, dar uma olhada? velho. Eu faço uma perguntinha pro cara aqui, tá ligado? Ele me responde. Até quanto eles pagariam no carro, mano? E aquele cara tá meio mascarado, parece um ninja, velho. Foi um ninja mesmo, sumiu. Então, mas eu tô vendendo por Pô, apareceu. 600. Tá, pô, tio. Ah, os caras 600. estão conversando. Aquele cara vazou. O outro aqui tá com um carrinho que, meu Deus do céu, não compraria, tá ligado? Ah, aquele cara ali parou. Deixa eu ver se eu consigo falar com ele, calma aí. Deixa eu chegar nele aqui, Joãozinho. tranquilamente. E aí, irmão? Aí, beleza? Salve. Deixa eu te perguntar uma parada Fala aqui. aí. Tô Ah. querendo pegar um carro ali e dar uma equipada, tá ligado? Você não tem interesse em estar comprando, Entendi. não? Qual carro que é, hein? Então, eu tô em dúvida, tá ligado? Eu tô entre aquele hatch load, acho que é assim o nome dele, Ah. que é um que tem uma carrocinha pequenininha atrás, tá ligado? Eita. Beleza! Vai com calma aí, Aí. companheiro. Vai com calma aí, Aí cara. tá rápido demais, hein? A moto tá te fumaçando aí, você tá ficando maluco? Opa! Rapaz, olha lá, ó. Você não Porra, conserta aí, quase você me atropela ferra os se outros aí, fizer. mano. Cuidado aí, velho. Né, ué. Não é que eu dou uma olhada nessa moto aí, mano? PSU mecânico. Sou, pô. Cobra quanto pra ajeitar Então. isso? Caramba, É, tem caramba. esse carro, tem aquele hatch load, sei lá. Ou se você tiver algum em mente aí, eu posso estar dando equipado e vendo pra você depois, mano. Você gosta de algum Sim. carro lá que tá lá? Putz, eu gosto, só que eu esqueci o nome de um aí. Quanto que tá esses carros aí que você te falou aí? Você vende ele por Então, quanto aí? ele lá na loja tá na faixa dos 100, mano. Uns 100 mil? Você tá com Exatamente. ele aí? Foi um pouquinho Não, mais não tô caro. com ele Ele ainda é. não, não comprei ainda não. Radiador, radiador. Entendi. Pô, eu tô interessadíssimo nesse Fica carro aí. 700, E olha pô. que eu tô com o dinheiro Baratinho. Dá uma certinho reparada na aqui, mão já aqui, era. rapaz. Não, mas eu não Já vou tem vender por então. 100 mil, né, mano? Se eu comprar por 100, né? Tô ligado, tô ligado. Eu vou Tu dar vai uma ter mais mexida barato ou mais nele, caro? lógico. Vou dar uma mexida nele. Tem que mudar o Ah. visual dele. Deixa eu Aí ver. vai ser um Entendi, carro amigo. único, tá ligado? Entendi. Mas. Mas eu Será? me interessei. Depois eu vou dar uma olhadinha nesse teu carro aí. Tranquilo. Então 100 faz o milhão. seguinte, me É, mano, dá, tá passa o seu novinho. telefone que eu Obrigadão vou aí, fazer cara. o carro Valeu. lá, Deus tá abençoe. equipado, terminar, eu te dou um toque. Tranquilo. Tô aguardo aí, hein. Calma aí. Vou te Fala o seu passar número aqui. aí. 5984 hífen 9144. Pode deixar Eduardo aí. Demorou, mano. Tá anotado aqui. Aí quando eu terminar, eu entro em contato com você, tranquilo? Tranquilo, valeu aí, hein. Vou Valeu, estar à irmão. sua espera aí. É nóis. Tamo. Caralho, tio. Aí já achamos o cara ali, mano. Ué, duas motos, agora qual que é a minha? Aí me quebrou, hein? Qual que é a minha aqui, velho? Deixa eu ver se é essa aqui, calma aí. Vambora lá. Bora lá pegar o carrinho, já que ele falou que quer comprar, ele gosta do carro, né, mano? Eu vou pegar aquele carrinho, vou deixar ele muito top, velho. Você vai ver. Cadê? Meu Deus, que negócio alto. A polícia tava por aqui, velho. Pra ficar trocando, cortando faixa assim, não. Então já era pra nós, tio. Ah, deixa eu pegar a grana aqui, que lá acho que não desconta, né, mano? Acho que lá não desconta a polícia ali, ó. Beleza, parou bem aí. Parou como sabe. Não, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, Oxi. levanta a mão. Tranquilo, tranquilo. Essa foi boa, o cara mascarado, Essa ele moto não aí é para. sua, cidadão. Sim, senhor. Posso ver então? Vira pra Pode moto vir. lá, vira pra moto. Vira pra Eu tava moto. sem capacete? Acho que eu tava sem capacete, né? Por isso que ele mandou parar. O cara de máscara, ele não parou. Ah, mandou parar lá na frente. Caraca, olha as ideias, tio. É minha, senhor, é minha. Tudo quitada, tudo Calma, tranquilamente. calma. Já veio ficar isso aí. Só deixa eu revistar. Pode Você tem verificar, porte de senhor. arma? Tenho, sim, senhor. Baixa a mão aí, por favor. Por gentileza. Vou algemar aqui só pra minha segurança dos meus companheiros aí. Não tem necessidade, Pode não, tá ligar pra mim tranquilo. aí. Pode ligar O pra que mim esse aí, cara tá por favor. Sim, falando, senhor. mano? Pode ficar Encosta aí no tranquilo. carro, encosta na traseira Vou do verificar carro. se tem porte aqui, só um minuto. Tranquilo. Tranquilo, senhor. Vou revistar você Meu agora externamente. Deus, mano. Você sabe quem é que você tá Quer abrir o cupom? algemando, Abri, quer tiozão? abrir. Eu vou mandar os caras te Calma aí, pegar, tiozão. deixa eu ver esse RG aqui. Pode ver, tá atrás do que numa bolsa aqui, ó. Cidadão, o que é Deixa eu pegar essa aqui. combate pistão no teu bolso? Aí. Tem o porte, pode ficar tranquilo. Quer abrir o cupom? O senhor tem porte?
Caralho, Fazer essa fila ideia, também mano. se o RG do mesmo aí tem porte. Tá certo. O próximo RG aqui é primeiro, vem aqui, nono, vem aqui. Oitavo. Tranquilo. LC. QSL TKS, cupom. Rapaz. Pode estar virando pra mim que eu vou estar desalgemando aí, senhor. Tranquilo, senhor. Agora só me dá sua licença aí, por favor, de habilitação. Tranquilo. Calma aí. E agora, você quer o que? Costar dedo com dedo, mano? Não, quero, não, tá, não. Não faz parada não, nada. Tio. Toma aí a parada aí, mano. Belo assoviamento aí, cidadão, mano. Tá liberado aí. É, tá liberado aí, que desculpa que a gente recebeu um pro... Recebemos que uma moto igual a sua foi roubada aqui na região, tá? Ah, sim. Ah, tinha uma moto igual essa aqui lá na garagem, lá do lado da minha. Então, pode ser que esteja lá. Na garagem? É, isso aí. Quem segue? Eita, porra, meu Deus do céu. Eita, pô. Cadê Eita. O cara? Ué, cadê o cara? Sumiu. Eita. Ué, eu tava falando com o policial aqui agora, é você que tá bebendo, eu tô é, bem, é, ou como é que é? Ah, voltou. Voltou, olha, voltou. Ah, ô, tá. Polícia. Ah, minha moto? Ah, caralho, velho. O cara tá de saia. Ah, nossa, só queria vir pegar o dinheiro aqui, mano. Calma aí, tio. Rapidão, deixa eu pegar aqui. É. Tá doido, os PM de Angelia tá todo louco. 110. Confundir uma XJ com uma Tiger tem que estar meio tontão, né? Pronto, 110. Rapaz, não entendi nada, mano. Os caras meteram a mandar um pro alto ali, tio. Ele tava indo embora com a minha XJ, você acha? Não, pior que o cara tava mascarado na minha frente e eles não pararam o cara, pararam eu, tá ligado? Mas é porque eles falaram que roubaram uma moto igual essa aqui, ó. Roubaram a moto igual essa aqui, por isso que eles estavam. É, começa lá na garagem. Você tá com calor, mano, usando saia? Não, é. É toalha, pô. Saí do banho, saí do sumo agora. Saiu da onde? Do. Sumo não, do karatê lá, luto karatê ali na. Ali atrás. No ah, tá, pode crer, mano. Deixa lá que tem que comprar umas paradas aí, né? Tudo bom, aqui, ó. Pega aqui, ó. Pega aqui, ó. Caralho, mano. Que merda, até trancou de novo meu veículo. Tá bom, pô. Falou, falou. Ah, não, mano. Aí me quebra, velho. Calma aí, irmão. Ô, irmão. Até mecânico, né? Sim. É que na real também sou, tô sem meus equipamentos. Você consegue dar um. Quebrar o chaveiro ali não, daquela moto ali não, mano? Peraí, deixa eu posicionar. Ou se tiver alguma chave mestra aí, porque eu não tô. Eu acho que naquela batida ali o policial acho que levou meu. Minha chave, mano. Puta, é foda, hein? Vou dar uma olhada aqui. É aqui, né? Exatamente, aí mesmo. É que eu vi lá que você era mecânico, aqui, mas... né? Você falou, ah, sou mecânico, não sei o quê. A chave tá aqui, ó, mas acho que o. Que emperrou, tá vendo aqui, ó? Você consegue? Você consegue tirar aí? Vou, peraí. Porra, que merda, cara. Perdi a chave aqui do lado da moto, como isso? Muitos anos de experiência. Peraí, dá uma soldada aqui. Só dá uma soldada aqui em cima, tá vendo? Tranquilo, é que a solda realmente ela derrete, né, a chave. É, vai pra tirar ali só. Mas cuidado pra não cair solda em cima do tanque aí, que se tiver gasolina já era nós dois. Ei, eu acho que. Acho que não, irmão. Ih, peraí que eu acho que minha solda tá estragada. Acho que tem que. Uma não adiantou, peraí. Dá mais uma aqui, ó. Bem aqui, ó. Agora vai. Boa, boa. Acho que agora você tá indo no local certinho, velho. Deixa eu ver se. Acho que eu tô. Tem uns anos de chaveira aí. Acho que eu tenho uma chave ali pra fazer uma cópia. Peraí, deixa eu dar uma olhada ali, peraí. Vê lá, vê lá. Caralho, velho. O policial só me atrasou. Vê se essa serve aí, peraí. Pelo jeito não tá indo, não. Enterrou bruto aqui. Pô, aqueles policial lá me quebrou, hein. Tá uma merda, velho. Eita, pô, o cara empinando lá. Né? A polícia acabou de passar ali, os caras empinando. É, mano, acho que o policial faz alguma coisa aí, viu, porque... Ah, mano, e agora? O que eu vou fazer, mano? Quer lá na EVP falar com eles? Eu levo o senhor lá, se quiser. Não, eu vou deixar aqui. Que eu vou ter que ali comprar um negócio. Ah, mas eles vão aprender, depois... eles vão aprender, hein? Não, vai aprender o caramba, o culpado foram eles, mano. Tem a carona aí? Não, é aqui perto aqui, dá pra mim tranquilo a pé. Oh, será que eu vou ter que chamar os caras mesmo pra eles não aprenderem minha moto? Deixa eu ver se o mecânico tá parado, então. Eu acho que vai ter que ir lá no DP falar com eles. Eita, nós, que é aquilo ali, velho? Ah, tá, a cidade tá louca hoje. Um do outro passando por cima de outro. Olha, a combinha, meu Deus do céu. Cadê a polícia, ele mano? Tá agora louco, pra vir aqui. Eu escondi a moto, são capazes de eles levar embora, porque o PM a outra vez tava levando embora agora. Você tem o destaque celular, liga nele, liga o 90 aí que eles vêm, eu acho. É, chamei, agora você... Eita, nós, você levou sua moto. Ah, não. Aí quebrou, mano. Ô, irmão, ô. Ah, vai pagar minha moto aqui, mano, aqui, ô. Ô, louco, mano. Atropelou, ah, não, mano.
Pode deixar. Meu Deus do céu, velho! Que é isso? Nossa senhora, mano. O que aconteceu? Nossa senhora, ainda bem que o Samu tá aqui, velho. Olha o Samu aqui. Espera, espera, o Samu tá chegando. Ele tá pensando ali no que vai fazer. Calma, calma, calma. Ah, caiu do servidor. Merda. Nossa senhora, tirou o fino da minha moto, hein? Vixe, tirou o fino que sabe, mano. Eu tava bem ali, esse negócio ia me pegar, velho. O trânsito tá bem louco hoje, hein, mano. Tá doido, voltei aqui, né? Vocês já estão vendo falando, lógico, né? Senão eu não estaria voltado. Eu vou deixar minha moto ali. Cara, só de boa aqui. Eu vou lá comprar a parada pra poder dar uma equipada lá pro cara, velho. Vou comprar um carrinho ali. Ele é meio diferentezinho, tá ligado? Eu peguei aqui 110, ele vai valer 100 reais, 100 mil, acho. Ah, o carrinho é 100 mil. Se eu conseguir dar uma equipada nele, gastando o mínimo possível, eu tô querendo pegar uns 120, cara. Com 120 a gente lucra tipo 20 mil assim, de boa, mano. E já tem um comprador, né? Já tinha anotado o número do cara, tu tá tranquilo. Deixa eu vir aqui dentro aqui e pegar o carrito. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês como que é o carro. Cadê ele? É esse aqui, ó. É hatch load. Ó, é esse aqui, tá vendo, ó? Vocês olham assim, é feio. É feio, eu sei que tá meio feinho, né? Mas, pra quem pega leite, se liga. Bota o leitinho ali atrás, pá. E outra, ele é muito bem equipável, pelo que eu fiquei sabendo, né, mano? Eu já vi um carro desse mais ou menos assim, e o bicho tava bonito. Então, vou comprar, mano. Qualquer coisa, se não vender, fico pra mim. Certeza? Sim. Pronto. O carro é meu. Comprei. Agora a gente vai levar lá pra olha só a arrancada dele, ó. Tá chovendo. É, mas a gente já não tá mais pra aquela paradinha de chuva. Calma aí, irmão. Melhor mecânico da cidade disponível, é só chamar. Se quiser fazer uma revisão, troca de óleo e pneu, vem na minha oficina. Ó, o cara tem oficina e o gordão não tá aqui não, hein. Ó, até hoje eu não vi o coisa ele falando que ganhou uma grana. Até porque também não tava jogando, né. Ô, caramba de... Ué, cadê? Ah, minha moto tá ali, eu sei que alguém tinha pego minha moto, mano. Nossa, eu vou ter que avisar, né, velho. Como é que eu vou rebocar minha moto, tá ligado? Alguém vai querer pegar isso aqui, velho. Deixa mesmo, depois eu pego ela. Tá, estamos chegando aqui. Nossa, quase que eu levo pra fora. Estamos chegando aqui na minha fazendinha. Tá chovendo. Vai atrapalhar? Não vai atrapalhar, né, irmão? Não vai atrapalhar. Ai, meu Deus do céu, esqueci que tava chovendo. Caralho, que preju, hein? Já vou ter que dar uma consertada a mais no carro. Beleza, a gente bota no preço lá também, né? Olha isso aqui, velho, tá encharcando a fazenda, cara. Desse jeito ninguém vai pegar a parada. Ninguém vai pegar... Vai pegar leite nessa chuva, mano, aí, ó. Tem ninguém, ó. Ninguém. Deixa eu aproveitar e dar uma mexidinha aqui. Vamos mexer nessa parte de cá, né, mano? Essa parte de lá eu sempre mexo. Vamos usar a parte de cá. Vai que vai me dar sorte agora, essa parte aqui, ó. Aí, tranquilamente. Deixa eu dar uma consertadinha aqui, né? Porque a gente meio que deu uma batidinha de leves. A cor eu deixo pra depois. Vamos mexer nas modificações. Aerofólio. Não tem antena. Também não. Alto-falante das portas. Também não, traseiro também não. Bancos. Não. Aqui, ó, dá pra trocar as paradas de cima da roda, ó. Assim. Acho que é assim, deixar assim mesmo, hein, mano. Aquele lá fica mó feio essas paradas. Ah, chegou um cara ali atrás ali. Quem é que chegou aí? Caralho, parece que é do exército o cara, mano. Ah, porra, segurança? O cara é do exército? Fala aí, piada. Ô louco, olha o cara aí, ó. Ah, quem que tá aqui? Que rapaz, isso, mas eu já ia chegar bravo aqui, vendo quem que tava usando a oficina. Ah, caralho. Não, tô aqui pondo esse carrinho aqui pra poder vender, velho. Ah, sim. Tô dando uma mexidinha aqui, calma aí que já... Depois a gente tem que conversar, viu, seu Tonhão? Tá tranquilo, tranquilo. Aí. Não, tranquilo, eu vou dar uma olhada aqui. Só terminar aqui e já começo com você. Ah, caralho, agora, hein? Calma aí. Acho que esse aqui, né, mano? Esse aqui ficou um pouco melhor. Deixar esse aqui. Câmbio. Não tem. Pô, pensei que tava pra mexer em várias coisas isso aqui, mano. Escape. Nossa senhora. Olha os escapes disso aqui, cara. Que isso. Mano, olha esse escapezão aqui, ó.
É, eu tenho que mexer essa aqui, mas eu tenho que botar um rodão gigantesco ali na frente pra suprir, né, mano? Esse aqui, ó. Nossa, esse aqui também ficou top, hein? Só que sai a partezinha. Esses aqui de baixo ficam melhor, né, mano? Ó. Deixa na parte de baixo, que ali da frente ficou meio feio, velho. Daqui a pouco a gente troca a roda. Vou mudar aqui a grade. Nossa, a gradezinha. Essa gradezinha aqui deu. Deixou o carro mais sinistro, hein, mano. Agora só tem que mudar o farol, né? Não, vai ter que mudar as rodonas. Ó, tem que meter uns rodão gigante. Mas a frente parece que tá pequena, mano. Só a traseira tá grandona. Queria o contrário, velho. Pra tampar aquele buraco ali, eu vou ter que tirar esse escapamento. Ficou feio pra caramba, mano. Entendi. Se a gente dá uma rebaixadinha, já fica melhor lá. Dá uma baixadinha no carro da frente, calma. Depois eu vou dar uma mexida de novo naqueles negócios ali, velho. Deixa eu só mudar de lado aqui. Deixa eu dar uma mexidinha ainda na frente ali, que tá bem feio ainda, criança. Calma aí. Só vim pra cá pra não tomar kick do servidor, né? Só ficou muito tempo parado ali. Já é, Ores. Tá, aqui a gente tem uma visão melhor. Vamos dar uma mexidinha de novo aqui. Na parte do... Ó, eu tô achando melhor deixar assim, ó. Que ficou encostadinho, mano, ó. Quer ver? Deixa eu ver os outros. Ó. Assim fica feio, fica vendo o motor. Assim não, assim ficou certinho, mano. Acho que vai ficar assim mesmo. Falta ainda a pinturinha. Agora vamos ver a cor. Qual a cor? Vamos ver a cor. Nossa, essa vermelhinha aqui, hein? Que isso, que isso, que isso, que isso? Que isso, que isso? Calma, calma. Calma, pode levantar, baixar a mão. Ai, porra, desce, irmão. Calma. Que é mulher, filha da puta. Calma, irmão. Tem que sair daqui do carro, calma. Meu Deus do céu, não consigo sair do carro. Calma. Vai, encosta no carro aí, vai. Já tô encostado, irmão. Beleza, cadê o segurança que tava aqui agora, mano? Ainda bem que eu tô com muito dinheiro na mão, hein? Meu pai do céu, mano. Cadê a segurança? Ah, rendeu ele, mano. Nossa senhora. Ai, caralho. É cada um que aparece. Tá fazendo a coisa errada, irmão. Cala a boca, irmão. Vai tomar no cu, tio. Você quer morrer, porra? O que esses caras querem, mano? Meu pai do céu. Isso vai dar ruim pra esses caras, mano. Então vai, Joe. Mexe o pé. Então vai, Joe. Mexe o pé. Ó, oh, cala a boca, hein, Joe. Vaza. Mete o pé agora. Mete o pé na fazenda. Vai, vai. Liberar o outro aí, hein. Tu tem que me algemar, rapaz. E me soltar. Senão eu não consigo sair daqui. Vai, Joe. Mete o pé. Se falar alguma coisa, nós vamos atrás de tu, Joe. Mete o pé. Nossa, ele soltou lá. Segurança. Vão levar o outro aí? Vai, Joe, sai do carro, porra. Ué, mano, vocês têm que avisar aí. Como é que eu vou sair aí? Aí, tio, mete o pé aqui que você tá parado aqui ainda. Mete o pé, porra. Qualquer coisa não vai atrás de vocês, hein? Falou pra polícia, leva bala, porra. Tranquilo, tranquilo. O que aconteceu, irmão? Ah, o bunda mole lá falou que não tem IB online, mano. Não tem o quê, mano? Ah, o bagulho é o seguinte, irmão. Me dá seu RG aí. Tá no meu bolso aí, irmão. Aí, o bagulho é o seguinte, eu tô... É o quê, irmão? Não entendi. O bagulho é o seguinte, mano, eu tô tirando uma foto dos seus documentos aqui, qualquer coisinha errada tá ligado que eu vou atrás do C, né? Tranquilo, tranquilo. Olha bem pra minha cara aqui, tá entendendo, tem que né? Mas não dá pra ver, tinha que tirar a máscara. Não, pô, dá pra você ver meu olho aí, meu gordo, dá pra você ah, ver. Ah, sim, sim. Que gracinha, você falar pra polícia eu tive aqui, pra falar pra facção, alguma coisa, tá ligado que eu vou atrás do C. Não, tranquilo, tranquilo. Isso aqui nem aconteceu, não. Isso aqui nem aconteceu, né? Falar pra qualquer merda aí tá fudido. Tranquilo, tranquilo. Parabéns. Vai, mete pé correndo, vai. Tá, mas eu tô na minha fazenda, né, irmão? Você quer que eu meta o pé da minha fazenda, tio? Beleza, beleza. Tranquilamente. Tranquilamente. Já tem uma ligação que eu tenho que fazer já. Tá, já vazaram ali, né? Ai, meu Deus do céu, vai. Deixa eu já fazer aquela ligação. Os contatos. Não tá disponível. Espiar brinca demais, viu, seu Tonhão? Meu Deus do céu, viu? Puta que pariu, hein? Aí foi quebra, por hein? Pouco, viu, Pia? Exatamente. Esses caras iam querer pegar ele dinheiro. Assim, eu falei com ele assim. Eu falei com ele assim, aqui é região do exército, piá, e não tem exército patrulhando. Acho que quando eles entrarem em patrulha, eles não vão gostar muito disso, não. Eles foram e ficaram com medo, né, soltaram a gente. Ah, fazer o quê, né, mano? Não, mas pra ficar tranquilo, esses caras aí,
Eu acho que não vai durar muito tempo, não. A gente tem que dar atrás desses caras, hein, depois, hein? Senão, se não Não, a der gente vai sim. resposta, se não der resposta, esses caras vão querer voltar toda hora. Mas tá tranquilo, é em dois, mano. É dois carinhas, tá tranquilo. Sim. Deu pra ver que não tá uma mancha vermelha no olho, o primeiro que me abordou. Só que os caras estavam mascarados, não dá pra saber mais coisa, né? Aí fica mais difícil. Mas pode ficar tranquilo, a gente vai dar um jeito disso Complicado. aí. Vou indo pra lá, vou indo pra Eu lá, se tava for o que tem que falar. distraído ali, rapaz. É? Eu nem tava olhando. Eu tava distraído ali quando do nada chegaram com a arma apontada. Não tem o que fazer, né? Exatamente, exatamente. Não tem o que fazer, reagir porque. O bom é que eles nem levaram nada, nem levaram minha arma. Nem dinheiro. Levaram a minha também, não. E aí, o que aconteceu aí? Você tá querendo falar? Então, eu tô tendo uns problemas aí, né? Fora da cidade, eu tô tendo que viajar muito, né? E eu tô passando Entendi, mais tempo fora da cidade do que aqui dentro, né? entendi. Entendi. E aí fica complicado, porque como eu tenho um outro emprego lá, né? Não tá dando para associar muito as coisas, ficar aqui na Sim, fazenda, ficar lá. Aí o tempo curto que eu tenho que ficar lá, né? Porque é muita responsabilidade que eu tô lá agora. Tem que resolver muita entendi. coisa aí. E o pessoal também, eu não sei o que que tá acontecendo, porque quando um entra, o outro não tá, né? E assim tá. Aí tá difícil aí. Aí acontece isso daí, Exatamente. Mas ó. E eu vou ver ainda direitinho. Eu não sei o que que eu faço ainda, se eu vou prosseguir, né, com essa empresa de segurança aí, ou se vai voltar do jeito que tava, porque se eu for assumir, né, a responsabilidade de cuidar aqui da fazenda, eu vou ter que ficar aqui cuidando, né, para não acontecer essas coisas aí, ó. exatamente, então. Agora foi um investimento alto que eu fiz, né, mas vamos ver. É, então. Talvez não dê para. Aí você resolve esse negócio aí, aí você me dá o toque. Aí a gente dá um jeito aí, senão eu vou ter que contratar mais, tá ligado? Porque senão vai ficar acontecendo toda hora isso daí. Porque aquilo, pelo que me parece, né, quando o que mais está presente na cidade aí, né, é o Thiago. Sim, o Thiago Então, sempre tá aí. o Indo também tá com uns problemas, né, tá precisando Sim, viajar sim, direto aí. sim. Até mais pessoal, tá complicado. Mas tá tranquilo, depois você me dá um toque, isso aí que você falou. Eu só tenho que agora terminar esse trampinho aqui pra ver se eu consigo tirar a grana. Ainda bem que esses caras não levaram esse carro aqui, velho. Mas ficou Tá bonito, doido. hein? Ficou bonito o cara, olha. Tá ficando Meu bonito Deus aí? do céu. Olha a frente dele. Ainda falta dar uma mexidinha nessa roda aí. O que que você acha aí? O que que dá pra ter alguma coisa nessa calota aí? Uma cor diferente? Vou Rapaz, tu deixar acha que um assim. preto não fica bonito não para combinar com os vidros? Pode até ser um pretinho, né? Deixa eu ver Uma aqui. roda preta, né? Deixa eu ver se eu consigo botar uma Eu rodinha não preta entendo aqui. muito dessas coisas não, piá. Isso daí não é comigo não, viu? Pode crer. Deixa eu ver aqui. Vou ficar mais atento aqui agora. Se eles voltar aqui, eu vou meter chumbo na cara dele. Pô, mas agora é questão de AK aí, né? Ah, achei essa corzinha massa, velho. E povo é igual colombiano, só aproveita para fazer as badenas dele quando não tem exército. Brincadeira, viu? Pode crer. Aí me quebra você falar ruim dos colombianos, né, mano? Rodão assim preto, será? Rodão preto. Bem, arrastando no chão. Cano de descarga lá embaixo, vocês estão vendo? Na parte de baixo. É, até que não ficou ruim não, cara. Pra mim tá top assim um carro. Eu pensei que dava pra mexer mais? Achei. Só que o que a gente acha não é o que a gente é, né, velho? Então, acho que assim já tá menos já o carro, velho. Dá pra gente tirar o quê? A gente gastou o quê? 100. Gastamos 1.000 pra consertar ali que a gente deu uma batida. Mais ou menos 1.000, 105 mil, velho. Agora a minha missão é tentar vender isso aqui, velho. Agora eu já tenho um cara que tá querendo comprar, né? Agora tem que ver se ele vai querer, mano. O bichinho ficou bonito. Por Dá pra quanto botar tu uns tá. verdes. Hã? Por quanto tu tá pensando em vender, ó? Então, não é tão caro não, tá ligado? Eu paguei 100 mil nele. Paguei 100 mil isso aqui na loja. Com a modificação, vou tentar vender por uns 120. 120 acho que é um preço 120, né? bom. É um preço razoável. Foi Eu acho umas que tá bom. tintas. Tu gastou quanto aí de modificação? Gastei uns 5 ou 6 mil. Aí tem minha mão de obra, né? Acho que É, vale a dá um pena. lucrinho bom aí, né? Acho que. Sim. Vou lá na cidade lá, ver se eu consigo vender esse carrinho aqui. Aí depois eu dou uma Tá, volta deixa eu aí. te passar o que eu Ah, peguei aqui, ó. Os dias que eu vim tranquilo. aqui, eu consegui achar só um carinha fazendo aqui, né? É porque eu acho que ele, com o trampo de caminhoneiro aí, eles estão migrando tudo pra caminhoneiro, Pode né? crer. Não, fica com você. Fica com Aí. você isso aí, pode ficar. Ah, sim, tranquilo então. Aí eu vou.
É, esse negócio do caminhão tá difícil, tá difícil. Mas eu vou ver, eu vou tentar dar uma melhorada nisso aí. Pra ver se o pessoal vem mais pra cá, fazer algumas promoção, algumas coisas assim. Deixa eu ir ali na cidade ali rapidão, tentar vender isso aqui o mais rápido possível. Senão vai desvalorizar mais. Já volto aí. Beleza, beleza, tranquilo. Bichinho tá gritando, hein, mano. O foda é aqueles caras, hein, mano. Aqueles caras entraram aqui, botaram o terrorzinho.